a leitura da palavra de Deus juntamente com você, com a certeza de que Deus é aquele que opera milagre, que faz maravilha, aquele que nos enche do seu conhecimento, da sua sabedoria, que nos direciona, que fala conosco para que nós possamos viver cada etapa da maneira correta, suportar o processo que por vezes não é fácil e alcançar um milagre que só Deus pode fazer na minha e na tua vida. Eu quero já declarar que você vai viver um tempo aqui de grandes milagres, de grandes conquistas, de grandes realizações. Verdadeiramente você vai ter uma vida bem sucedida na presença do Senhor. Glórias a Deus. Queridos, eu quero nesse momento fazer leitura da palavra de Deus juntamente com você. Veio para ouvir a voz de Deus, veio para receber dos céus. Então já chega declarando. Fala porque teu servo ouve, fala, porque tua serva ouve, Senhor, e eu sei que quem vai falar com você é Deus. Olha só o que diz a palavra de Deus lá em Provérbios, capítulo de número 1, verso de número 7. Provérbio 1, verso 7. Assim diz a palavra de Deus para o meu e para o teu coração. O temor do Senhor é o princípio da ciência. Os loucos desprezam a sabedoria e a instrução. O que eu quero que você aqui entenda, primeiro, o temor do Senhor é o princípio da ciência. O temor do Senhor é o princípio, querido, de todas as coisas. Uma pessoa sem temor a Deus, ela vai ser uma pessoa. Fracassada em todas as áreas da sua vida. E talvez você diga assim, mas Natália, eu conheço muitas, muita gente com muito dinheiro que não tem, a Deus. E quem diz que dinheiro, a, a, acúmulo de dinheiro, ele é um sinal de sucesso. Você tá entendendo? Por vezes tem um acúmulo de dinheiro. O que, é que adianta a pessoa ter uma riqueza extraordinária e se atirar do vigésimo andar. O que, que adianta a pessoa ter um acúmulo de bens e se, e, se, e se jogar da cobertura? Porque só se lança da cobertura quem tem uma cobertura, você está entendendo? Então nós precisamos entender que para ser. Bem sucedido em tudo que nós fazemos. Nós não temos que focar na riqueza, que é o acúmulo de bens. Nós temos que focar na prosperidade, que significa não sentir falta de nada. Você está entendendo? Prosperidade é você não sentir falta de nada. É você estar suprido com aquilo que você tem. É você encontrar satisfação naquilo que você é e naquilo que você faz. E em nome de Jesus, nós vamos passar sim, pelas etapas, e olha aqui, e o princípio de tudo é o temor a Deus, o temor a Deus, o temor a Deus é o princípio de todas as coisas, quando você teme ao Senhor, queridos, olha aqui, instantaneamente, até mesmo instintivamente, você já pondera as suas ações, os seus pensamentos, até mesmo as suas palavras, quando você está direcionado com temor a Deus no coração, você não se comporta como a maioria das pessoas se comportam, porque a base de tudo não vai ser a opinião dos outros vai ser a opinião de Deus sobre a sua vida a base de tudo não vai ser o que as pessoas veem em você, mas você vai se preocupar com o que Deus enxerga em você, e quando nós somos guiados e lançados a pelo temor do Senhor, ei, nós passamos a ser bem sucedidos em tudo que nós fazemos porque nós fazemos bem feito. Você está entendendo o que papai está falando aqui para você? Então olha aqui, o mundo ele tem tentado moldar a nossa mente, moldar a nossa caminhada, dizendo que ter temor a Deus é coisa infantil, ter temor a Deus é é para quem é desprovido de uma uma inteligência ou desprovido de expectativas ou perspectivas ou qualquer coisa do tipo, mas eu lhe digo que o temor a Deus é a base de tudo. Arava nabassorenencanta o temor a Deus. É a base de tudo, então em nome de Jesus, começa com o temor ao Senhor. É, e você vai entender que muita coisa você não vai ter, queridos. Ah, você não vai ter a coisa formatada você não vai ter, eu posso dizer, você não vai ter a ciência formada na mão, mas você já vai ter o discernimento, porque o temor a Deus traz discernimento. Porque o temor a Deus já traz uma visão diferente. Porque o temor a Deus já nos conduz de uma forma diferente e nos leva a tomar atitudes, decisões e posicionamentos corretos para que nós venhamos a ser bem-sucedidos. Você não é uma pessoa infantil por ter temor a Deus. Você não é uma pessoa imatura por ter temor a Deus. Você não é uma pessoa, olha aqui, Vulnerável por ter temor a Deus, você é uma pessoa que está sendo capacitada pelos céus. O temor a Deus, o temor a Deus é a primeira ferramenta que nós temos que usar para tudo que nós vamos fazer na nossa vida, seja sentimental, familiar, seja empresarial. O temor a Deus é o princípio de tudo. Quando você teme a Deus, você pode até não ter a maior inteligência do mundo. Você pode até não ter as maiores ferramentas. Você pode até não ter os maiores recursos. A conta bancária é mais gorda, mas quando você tem temor a Deus, queridos, Deus te prospera. Quando você tem temor a Deus, Deus acrescenta. Quando você tem temor a Deus, Deus entra com providência. Então, em nome de Jesus, se alegre e se encha do temor do Senhor, porque a primeira ferramenta que você precisa ter na mão para você ser bem sucedido em tudo aquilo que faz você crê, toma posse recebe entendeu a importância do temor a Deus então já confirma aí nos comentários com o teu amém